Aí, credo. Tomando seu cu, John. O sol já foi embora. Não tem nem sol mais. Calma, caralho. Quer aparecer na fita, bro. Olha, vamos olhar aí mais. Vamos, Gui. Ficou. Entendeu? Vai. Aqui no chão tá doendo. Olha o Jorge aqui. Sai daí! Sai daí, John Lucas! Pode pular! Pode ir! Pode! Ai, canalha! É meio arriscado, hein? Ah, meu botão também! Vai! Vai! Vai, moleque! Vai, Davi! Tá filmando! Olha o Dieguinho. Você vai? Ah, mas ali é mais baixo. Aqui. Menos pior. Vai! Rapaz, desci de bico, mano. Um de cada... Cada um de um jeito, hein, molecada? Cheio de areia. Olha os meninos. Foi vídeo? Tá vídeo. Depois dá pra nós parar, mano. É? Aí tirar uma foto? É, tá gravando aí, Parar ó. no ar, você é assim, tá ligado? Ah, o moleque parceiro. Parceiro. Olha os meninos. Molequinho, dedinho na boca. Olha lá, você come ele com dedinho na boca. Tá até comendo um, então nervoso. Dá um zoom. Tô nervoso, tá? Será que a Rafa brigou com ele? Ah, Brigou, certeza, lá. apaixonado Pode ir demais. lá. Chora não, mais da molequinho, conta, chora hein? não. Pensativo. Ah, vai voltar ainda. Seu bibinho. Ixi, Olha lá, caindo. tá caindo, ó. Caindo. Olha o John pulou, ninguém viu. Ô, louco, João, ninguém deu atenção pra você, hein? Nem tava lá em cima. Chega, para aí, vamos ver.